keep a secret. Oh, won't you stay for a while? Show me darkness, baby, show me deepness. Oh, won't you stay for a while? Out my mind, lost and found.
Seu jogar no time do Bahia e aos poucos vai ganhando minutagem. Ali, evolução com o Jorge. Meida, esse é o domina, saída do jogo. 33 minutos. Aí o Jorge amortece, passa Zé Rafael. Jorge preferiu jogar na área do jeito que veio. O Jean retira. Área de por dentro, Jean. Juventude quebrou o jejum depois de vencer o Avaí. Linha de 4 empates e 3 derrotas. O Oscar Ruiz, o time do Palmeiras, sai o Jorge. Ele tem errado a bola, ele tentou ainda se livrar da marcação, agora a abertura mais permitida.